galera, bem-vindos ao canal Edmaffer. No vídeo de hoje eu vim falar sobre a tampa fixa da lavadora Electrolux modelo LT10B. A tampa contém algumas manchas e arranhões por toda parte, mas está em perfeito estado de uso. Acompanha de brinde, válvula e gaveta de sabão. E aqui é a parte inferior da tampa, como vocês podem ver, está com todas as travas ok. Tudo perfeito estado de uso. Contém algumas manchas e arranhões, como eu já tinha dito. Aproveitando que estamos aqui, dê seu like, curte, comente e compartilhe com seus amigos. Muito obrigado.